A Câmara de São João do Manhuaçu aprovou um novo programa social para o município. A partir de agora, a Prefeitura poderá conceder 150 bolsas para estudantes universitários estudarem na cidade. Em reunião extraordinária, presidida pela vereadora Leninha do Preto, com a participação de todos os vereadores, foi aprovado o projeto de lei que cria o programa social Bolsa Aprendizagem Profissional. Com base em critérios sociais justos, serão concedidas até 150 bolsas de estudos para jovens ou adultos de famílias carentes do município que visam ingressar em cursos de graduação EAD de administração ou pedagogia. Para a implantação do programa, será firmado um convênio entre a Prefeitura e uma faculdade que instalar polo de apoio presencial no município de São João do Manhuaçu. O valor da bolsa será de R$ 299 por estudante mês. A seleção será mediante um edital público pela Secretaria de Assistência Social. Os vereadores aprovaram também a abertura de crédito especial no valor de R$ 275.000 para pagamento do auxílio financeiro para 100 famílias carentes do programa Renda Cidadã. E dando sequência ao convênio assinado com o governo do Estado de Minas Gerais, a Prefeitura de São João do Manhuaçu assume turmas das escolas estaduais Professor Juventino Nunes e Amélia Gomes. Para cumprir o programa Mãos Dadas, a Câmara Municipal aprovou a criação de cargos de professores, monitores, motoristas, assistente social e psicólogo para as novas turmas de estudantes. Também foi necessário aprovar a criação de cargos de motorista para o transporte escolar universitário e para atendimento dos horários do ensino médio integral. Durante a reunião extraordinária, visando a transparência dos atos municipais, os vereadores aprovaram o projeto da Prefeitura que cria os meios oficiais de publicação com a utilização do Diário Oficial Eletrônico. A reunião da Câmara de São João do Manhuaçu ainda aprovou indicações e ofícios a serem encaminhados ao Poder Executivo. É a Câmara de São João do Manhuaçu trabalhando pelo bem-estar de toda a população.